Desde o ano passado, a Mariana tenta matricular o sobrinho de quatro anos num Semeia em Goiânia. Segue acessar a página principal, aí logo já sai, informa que está na fila de atendimento e depois fala que já é, a conexão foi interrompida. Em 2018, ela está tentando mais uma vez. A Prefeitura está disponibilizando 8.625 novas vagas para a educação infantil. A inscrição é feita só pela internet, no site da Secretaria Municipal de Educação. A ordem de entrada no sistema de pré-matrícula continua sendo um critério para a seleção de novos alunos na educação infantil. Mas, esse ano, pela primeira vez em Goiânia, a família que é beneficiária do Bolsa Família tem prioridade por uma vaga em SEMEI. O Plano Nacional de Educação já tem recomendado, o Plano Municipal, nós temos recomendações de órgãos como o TCU. E Goiânia é, sempre tem trabalhado para cumprir a lei, para se adequar a, a, a exigências legais. Então, agora nós estamos lançando no nosso sistema próprio a prioridade para os beneficiários do Bolsa. Na inscrição, o pai ou responsável, deve ter em mãos os documentos pessoais seus e da criança, comprovante de endereço com CEP, telefone para contato. E indicar três instituições diferentes. A confirmação da matrícula acontece entre os dias 17 e 22 de janeiro na unidade selecionada. Quem ficar de fora entra na lista de espera e pode ser incluído. Ao longo do ano. Diferente das escolas, os CMEIs não tem dia de começar e de terminar. Então não tem ano letivo. Então a qualquer momento que o cidadão procurar um CMEI, ele pode ser matriculado. E nós vamos, neste mês, inaugurar dois CMEIs novos, com 260 novas vagas que serão colocadas além dessas que nós estamos dizendo. E durante o ano outras inaugurações estão previstas para que nós possamos dirimir eventuais listas que surgirão. O problema, mais uma vez, é conseguir acessar o sistema. A prefeitura diz que aumentou a capacidade para 5 mil acessos simultâneos. Mas enquanto a nossa equipe esteve na casa da Mariana, ela não tinha conseguido inscrever o sobrinho. Nada, fora de área. Fora de área mesmo, não consegue.